E você já conhece o livro Parábolas de Fé? Ainda não? Então você pode conhecê-lo e adquiri-lo através do link na descrição. Pode também aproveitar para presentear alguém que você ame. São histórias, parábolas que nos ajudam a refletir a nossa caminhada de fé. E vamos então agora acompanhar o Salmo do dia de hoje e também a primeira leitura. A primeira leitura é a leitura da carta de São Paulo aos Romanos, capítulo 4, versículos 13, 16 a 18. Irmãos, não foi por causa da lei, mas por causa da justiça que vem da fé, que Deus prometeu o mundo como herança a Abraão ou a sua descendência. É em virtude da fé que alguém se torna herdeiro. Logo, a condição de herdeiro é uma graça, um dom gratuito, e a promessa de Deus continua valendo para toda a descendência de Abraão, tanto para a descendência que se apega à lei, quanto para a que se apoia somente na fé de Abraão, que é o pai de todos nós. Pois está escrito: eu fiz de ti pai de muitos povos. Ele é pai diante de Deus porque creu em Deus, que vivifica os mortos e faz existir o que antes não existia. Contra toda a humana esperança, ele firmou-se na esperança e na fé. Assim tornou-se pai de muitos povos, conforme lhe fora dito: assim será a tua posteridade. Palavra do Senhor, graças a Deus. O salmo do dia de hoje é o Salmo 104. O Senhor se lembra sempre da aliança. Descendentes de Abraão, seu servidor, e filhos de Jacó, seu escolhido, ele mesmo, o Senhor é nosso Deus, vigoram suas leis em toda a terra. O Senhor se lembra sempre da aliança. Ele sempre se recorda da aliança promulgada a incontáveis gerações, da aliança que ele fez com Abraão e do seu santo juramento a Isaac. O Senhor se lembra sempre da aliança. Ele lembrou-se de seu santo juramento que fizera a Abraão seu servidor. Fez sair com grande júbilo seu povo e seus eleitos entre gritos de alegria. O Senhor se lembra sempre da aliança. Vista você também a camisa do canal Parábolas de Fé. Lindas camisetas, bonitas estampas, para você testemunhar aí a sua fé. Escolha o seu modelo, a sua estampa favorita, através do link www.umapenca.com/parábolas de fé. Aproveite para presentear alguém, algum querido, filho, filha, sobrinho, sobrinha, com as camisetas do canal Parábolas de Fé.